emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Banda Marcial da Erém Creuza de Freitas Cavalcante da cidade de Macaparana. Em julgamento. Thank you.
você. Convidamos o maestro para receber o certificado de participação das mãos do professor Alexandre Luiz, vice-presidente da Abanfar IBE. Thank you.